Olá, pessoal do nono ano. Um beijo para vocês, estou morrendo de saudade, tá bom? Mas por enquanto a gente não pode estar voltando ainda. Espero poder estar vendo a carinha de vocês aqui nessa sala, que fica tão vazio sem vocês. Mas vamos lá, vamos estudar. Nossa unidade esse mês é a unidade 7, com um pouquinho de revisão da 6. Nós vamos estar estudando o texto de vocês, fala sobre maestros e estudantes, sobre professores e estudantes. Nós vamos estar estudando o imperativo afirmativo que nós começamos a ver mês passado e continuando com o imperativo negativo. Também vou estar falando um pouco sobre os coletivos, que é a mesma coisa do português, então vocês não vão ter dificuldade. Olha aí a nossa unidade, maestros e estudiantes. Algumas palavras que se utiliza, gente, na escola que a gente ouve muito falar na nossa vida estudantil, sobre um bom aluno, que assiste todas as aulas, que é apto e atento, toma regras e intelectuais, dá respostas bem pesadas, é intelectual e curioso. E essas palavras vocês podem estar precisando para completar algumas imagens. Por isso que ela vem logo no início da unidade. É bem professor, ensina com entusiasmo, és compassivo, compassivo é compreensivo, és tolerante, és sensível e companheiro. Então, essas palavrinhas aí também a gente se escuta muito em sala de aula. Se ouve falar muito também, quando se fala de escola, se ouve falar muito também sobre as disciplinas. E disciplinas no espanhol a gente chama de assignaturas, tá? Biologia marina, que é biologia marina. La calculo, que são as disciplinas de cálculo. Las ciencias, ciências também falam português. La computación, la informática, la filosofia, é francês, é idioma de língua, la psicologia, la literatura, la matemática, la química, os estudos ambientais, educação física, temos espanhol, temos inglês, que não muda também a pronúncia nem a escrita. E na universidade, as palavras que a gente utiliza muito quando chamamos a universidade, la especialización, la beca, la matrícula, la carrera y el campo, la ingeniería, el derecho de la ley, la medicina, la enseñanza, la humanidad, la diseño gráfico, el mercadeo, el negocio. Y los títulos, bacharelato, licenciatura, são os cursos, a divisão dos cursos que você, quando você está na universidade. La maestría e doutorado. Então, a pessoa pode ter bacharelato, que é o bacharelado, licenciatura, que é os cursos para você dar aula, licenciatura em português, matemática, história. Tem também o mestrado, que é o que você faz depois de uma pós-graduação, e tem o doutorado, que é o que você faz depois de maestria, é o doutorado. Aqui algumas frases que você ouve muito dentro da escola. Ela foi minha professora. Ela foi minha professora. Ela foi minha professora. E olha quantas pessoas diferentes essa mulher formou, essa mulher foi professora. Olha só, esse aqui, ele é um engenheiro, esse aqui é um cozinheiro, o astronauta, a polícia e esse aqui que é um enfermeiro. Todos eles foram formados e dizem que ela foi professora. Lembrando que esse mês é o mês do professor, dia 15, o mês do professor. Também nós utilizamos um vocabulário bem amplo sobre o que nós usamos na sala de aula, sobre o nosso material escolar, sobre o que a gente vê na sala de aula, na escola, que utilizamos. Nós temos o ordenador, que é o computador, essa lista está no livro de vocês. Eu acredito que sim. É papel, papeleira é o lixeiro. Pegamento é a cola, pizarra é a lousa, pupitre é a carteira que vocês sentam, pupitre, la regla é a régua, rotulador é o marcador de texto, sacapuntas é o apontador, la tarea, ó, la tarea é a tarefa que você leva para casa, essas atividades que a gente manda para casa, la tarea, las tijeras são
cola é borracha. La grampa é o grampo. Grampadora é grampeadora. La impressora é impressora. Só muda aqui um S só. É lápis com Z. É o nosso lápis com S em português. É livro. É o livro. É mapa. Não muda. É o mapa em português. La mochila também não muda nada do português. A mochila que a gente leva os nossos livros. Na escola também existem algumas diferenças, e que tem no livro de vocês, algumas diferenças sobre a escola tradicional para a escola construtivista. Hoje em dia a gente vive na escola construtivista, a gente não está mais na escola tradicional, aquela escola onde só o professor fala e o aluno fica calado, onde só o professor lança conhecimento e o aluno só é um receptor para receber conhecimento. Isso aí são características da escola tradicional. Na escola construtivista, o professor aprende junto com o aluno constrói os seus conhecimentos juntamente com o professor, as ideias do aluno são sempre bem-vindas. Então, nós temos aqui alguns exemplos de escola tradicional, como eram os professores, como são os alunos, como era a escola, e da escola construtivista também, como são. Vocês vão estar lendo isso aí para informação de vocês. Vamos passar aqui para os coletivos, os dos coletivos. Da mesma forma que no português, todo conjunto de alguma coisa dá-se o nome de um coletivo, que é a união desse conjunto. Então, nós temos aí um conjunto de alunos, alunado, área poblada de árvores, arvoreda, conjunto de ilhas ou islas, conjunto de islas, arquipélago, conjunto de dados, arquive, conjunto de aspas, avispero, aspas são vespas, então é avispero, conjunto de pátalos, que são pássaros, bandada, conjunto de libras, biblioteca, conjunto de árvores, bosque, conjunto de pelo, de cabeça, cabeleira, nosso cabelo, conjunto de casas, casefo, caseiro, conjunto de pele de peixes, cardume, união, aliança ou associação, confederação, conjunto de clientes, clientela, conjunto de estrela, constelação, conjunto de vozes e canto, coro, conjunto de dentes, dentadura, conjunto de forças armadas, exército, conjunto de estudiantado, conjunto de barcos, é flota, conjunto de hoje, floragem, e essa lista tem lá no livro de vocês. Vamos estudar. Vamos para o imperativo afirmativo agora, nossa parte de gramática, revisando do mês passado. O imperativo afirmativo são palavras que dão ordem, são verbos regulares que substituem as terminações. Olha como você emprega, substitui as terminações. A, L, R, I, R por essas terminações. Os verbos do imperativo afirmativo, eles são conjugados nessas duas pessoas. Elas só mudam nessas duas pessoas. Segunda pessoa, terceira, segunda pessoa do plural, segunda do singular, terceira do singular e terceira do plural. Não tem primeira pessoa do singular e nem... não tem a primeira pessoa e nem a primeira pessoa do plural. As primeiras pessoas não se conjugam no imperativo afirmativo. Vamos ver como elas se conjugam. Olha só. Tu termina com A, terminada em R, R, E, E. Vós outros. Vós outros sempre vai ser as, ed ou id. Se a palavra for terminada em AR, vai ser ad, terminada em ad. Você retira a terminação e acrescenta o ad. Ó, trabalhar. Retira o AR e acrescenta AD. Verbo comer, retira o ER e acrescenta ED. Verbo vivir, retira o IR e acrescenta IR. Em usted, isso em vós outros, viu? Em usted, você vai acrescentar, até que é o contrário. Se terminei a R, você vai acrescentar ED. Se terminei L ou IR, você vai acrescentar A. Em usted, esse é o plural, mesmo que eles ou elas, você vai acrescentar. Se terminei a R, isso aqui é o afirmativo, o imperativo afirmativo. Agora vamos ver o imperativo. Temos aqui alguns outros verbos irregulares.
afirmativo. Olha, o verbo cair, ele não é conjugado, então cai, cai, caigamos, caet, caigam. Ó, vejam que é amo da mesma forma que é um verbo regular. Então ele só se repete. E a primeira pessoa, ela nem existe. Ela nem existe verbo no afirmativo. Ó, no imperativo, afirmativo, ela nem existe na primeira pessoa. E nós temos, eu trouxe para vocês, não tem no livro de vocês, esses verbos aqui. Eu trouxe porque eles são verbos irregulares e pode em alguma atividade cair um verbo desse aqui e vocês já ter aqui para ponto de pesquisa, tá bom? Nós temos o verbo cair, dar, descer, estar, ser, ir, ouvir, poder, saber, salir, ser, tender, trair, venir e ver. No livro de vocês eu acho que só tem 3 ou 4, mas temos aí algumas mais. Precisando, só volta na aula e vai lá pesquisar. Nós temos os verbos regulares aqui do imperativo negativo agora. O imperativo negativo, gente, o que é que vai mudar? Também é conjugado somente na segunda pessoa do singular e do plural, terceira pessoa do singular e do plural. O que é que muda? A segunda pessoa do singular não vai ser conjugada no singular como na afirmativa, é no plural, mas é as mesmas terminações. Lá, trabalhar, é terminado em A, aqui é as. Terminado em R, lá é E, aqui é as. Terminado em R, é as. Na segunda pessoa, lá é as, as e is, no imperativo afirmativo. No imperativo negativo, é as, as e as, tá? É diferente. Na terceira pessoa, é quando terminei a L, quando terminei L a L, é A. É a mesma forma do afirmativo. E também é a mesma forma do imperativo afirmativo, quando se trata da terceira pessoa do plural. Então, aprendam essas terminações aqui. E o que é que muda também no negativo? O uso da partícula no. Se eu digo, abra a porta, abra, o verbo abra, abra, está no imperativo afirmativo. No abra a porta, no, abre, que já vai mudar, não está na primeira pessoa, na terceira pessoa, é como é, no abre, na puerta, se eu quero passar para a forma negativa. Outro exemplo. Coma toda la refeição. Coma, ó, coma, está no imperativo afirmativo, terceira pessoa do singular. Já se eu quero passar para a forma negativa, eu digo no, com, ó, a terceira pessoa termina com é, no come toda la refeição. Certo? Simples assim. Da mesma forma, você vai observar em que pessoa está o verbo, vai olhar lá em qual das 4 pessoas está e passar para a forma negativa. Não é difícil, é muito fácil. Os verbos irregulares são os mesmos verbos irregulares do presente do subjuntivo. Então, lá naqueles verbos lá irregulares que eu passei para vocês, são os verbos, aquela listinha lá. Uso. Quando se usa o imperativo negativo? Para dar ordens ou instruções. Por exemplo, abra a ventana, por favor. Ou tome esse jogo, está riquíssimo. Vamos ver como ele fica na forma negativa. No abra a ventana. Vejam que aqui, ó. Abra a ventana. Quando eu passo para a forma negativa, no abra a ventana. Fume, por favor. No fume, por favor. Outro, beba mais água, mais um ele para a saúde. Como fica na forma negativa? No, beba muita soda, é um água para a saúde. Vejam que muda somente o acréscimo do no nessa questão. Se eu fosse passar essa daqui, permiso, pode entrar? Sim, claro.
Então, continuaria, permisso, pode entrar, colocaria aqui no, no, entre. Ficaria assim, passando para a forma do imperativo negativo. Então, tá aí as páginas, gente, vocês vão estar respondendo.